Tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um dia aqui no canal dessa dieta maravilhosa que eu sigo, a dieta do Khan. É a dieta que mudou a minha vida, que está mudando os meus dias, me trazendo saúde, autoestima, melhoras na minha pele, até no crescimento das minhas unhas, acreditem. E assim, me trouxe amigos. Me aproximou mais de vocês. Eu comecei a gravar todos os dias aqui para esse canal, porque eu quero ser luz, sabe, na vida das pessoas. E eu sinto que a Dukan, como ela modificou a minha vida tão positivamente, eu quero poder ajudar outras pessoas que já tentaram de tudo, já tentaram todas as dietas, já se mataram na academia. Até emagrece, mas depois recupera tudo de novo. Mostrar que é possível emagrecer e se manter magro, e se manter saudável. É possível mudar a mente, mudar o olhar em relação aos alimentos, ser grato pela vida, pelos alimentos e conseguir realmente uma perda de peso duradoura, efetiva para sempre, né? E já estou aqui com o meu cafezinho da manhã, quase pronto. Já preparei os meus ovinhos ali na frigideira antiaderente, dois ovos. Vou preparar agora um cafezinho com leite sem açúcar de todos os dias. Eu amo, gente. O simples é mais, sabe? O simples é mais. E a gente não precisa de coisas mirabolantes, sabe? Nessa dieta, assim. É o simples que se você fizer todo dia vai funcionar, vai te dar resultado. É uma dieta que se torna muito barato, sabe? Muito barato em relação a uma alimentação rica em carboidratos, sabe, gente? Às vezes na primeira compra dessa dieta a gente toma realmente aquele baque, né? Tipo, ai, proteína é mais caro, tal. Talvez na primeira compra você sinta, mas depois você vai notar o quê? Que quando a gente diminui a quantidade de lanchinhos dentro da nossa casa, essa dieta é muito mais barata, muito, muito, muito. E é comida de verdade, sabe? É comida que vai nutrir o seu corpo, que vai te fazer bem, que vai te fazer emagrecer, que não vai te dar picos de insulina. Não vai atrapalhar a diabetes, sabe? Então, assim, gente, é realmente a saúde, sabe? É saúde mesmo. Já tô aqui com meu cafezinho pronto, então, gente, ovinhos mexidos, frigideira antiaderente sem óleo, sem nada, gente. O ovo, ele já tem uma gordurazinha dele mesmo, tá? Não precisa adicionar mais gordura pra ele. Cafezinho com leite sem açúcar, delicioso. Vamos comer, vamos emagrecer, vamos ser fitness. Vou comer agora, gente. Depois eu vou escovar os dentes e vou trabalhar. E eu tô levando almoço hoje. Vou filmar para vocês o meu almoço lá no meu trabalho. E aí à noite, quando eu chegar em casa, a gente vai papear, tá? A gente vai papear, conversar um monte, fazer algumas reflexões juntos, tá bom? Então, até daqui a pouquinho. Para vocês vai ser bem rapidinho, para mim vai se passar algumas horas. Mas para vocês que estão assistindo o vídeo vai ser bem rapidinho, tá bom? Então até daqui a pouquinho. Oi, gente, 19 horas 28 minutos. Cansada. Já estou em casa, já preparei o meu bolinho do Khan. Sabor de chocolate, que é um dos meus preferidos. Coloquei um pouquinho de essência de tutti-frutti também e cacau em pó. E agora eu vou preparar um cafezinho aqui com leite, sem açúcar.
Jantar de hoje, café com leite, sem açúcar e bolo de chocolate do cão. Olha a fumaça subindo de chocolate, delícia. Vamos comer, vamos emagrecer, vamos ser fitness. Como é que tá aí o foco de vocês, gente, na dieta? Vocês estão seguindo a dieta do cão ou tá seguindo outro protocolo? Se está seguindo a dieta do cão, em qual fase você está? Oh, tem gente lá no grupo, do nosso grupinho do WhatsApp, que já entrou na terceira fase, viu, da dieta. É muito bom, né? Quando a gente vai passando assim nas etapas, eu não vejo a hora, gente, de chegar na terceira fase. Aí vai ser muito, muito legal. Mas eu tô gostando do cruzeiro também, viu? O cruzeiro é a fase mais longa da dieta, né? A gente vai navegando em alto mar. Tem dias mais difíceis, tem dias mais fáceis. A gente vai aprendendo a comer, a fazer melhores escolhas. E a fase cruzeiro é isso, é paciência, é persistência, é altos e baixos, é balanço estagnando e medidas a gente eliminando. Então a gente tem que saber dosar. Será que é só a balança que importa? Não, não é só a balança que importa. A gente vai sentindo nas roupas que elas vão ficando mais largas, vão cedendo. E é um misto de felicidade, sabe, que dá. Eu não tenho mais ansiedade. No início da dieta eu tinha muito, eu ficava assim, ai meu Deus, o peso e tal. Agora não, agora eu descansei, eu sei que eu tô fazendo certo. Eu sei que uma hora eu vou chegar no meu objetivo. E tá tudo bem, gente. Eu fiquei anos comendo errado até chegar na minha pior forma. Então agora que eu vou chegar na minha melhor forma, estou chegando já na minha melhor forma. Eu não preciso ter ansiedade para que isso aconteça. Vai ser um processo natural. Eu quero que ele seja da forma mais natural possível para que eu consiga me manter sempre magra, sabe? Não, eu não entrei na dieta do cão esperando milagres. Então, eu vou deixar uma dica para você que está querendo entrar na dieta do cão ou em outro protocolo ou está querendo emagrecer. Não vá atrás de milagres, não. Querer tudo de imediato, sabe? Tenha calma, se acolha, se ame. Se alguém te convidar para ir à praia, vá. Não fique pensando, ah, eu tô gorda, eu vou só depois que eu emagrecer. Não vá. Aproveite os dias, aproveite o presente. O presente é uma dádiva que Deus nos deu, né? Então aproveite, sem medo de ser feliz, sem julgamentos. Não se importe tanto com o julgamento das pessoas. E principalmente não se julgue, se acolha, se ame, se valorize. Fique feliz por cada etapa do processo para que ele realmente seja duradouro, sabe? É o que eu desejo para você, é o que eu desejo para mim. Vou comer meu bolinho, tô com fome. É muito bom, gente. Delícia. Meu vício da dieta do cão. O bolinho do cão. É muito bom. Para mim, é a melhor forma de consumir o farelo de aveia. Já tentei salgado, não gostei. Fazendo cozinha salgada. Não gostei. Já tentei. Mingau eu gosto. Eu gosto de mingau e gosto de bolo. Mas panquequinha salgada não gostei muito, sabe? Assim é o meu preferido.
Gente, eu vou terminar de comer, mas eu vou aproveitar já para finalizar o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de passar essa quinta-feira comigo, vendo minhas refeições. É dessa forma que eu estou emagrecendo. É dessa forma que eu estou passando na fase cruzeiro do Khan. Eu espero muito conseguir motivar algum de vocês. Vocês me motivam a continuar no canal, a continuar gravando. Por favor, se você não está inscrito no canal, se inscreve para me ajudar. Curte esse vídeo, comenta, compartilha. Fiquem com Deus e até amanhã, próximo vídeo. Todos os dias tem vídeos novos no canal, às 17 horas, tá bom? Então, conto com você para a gente continuar essa caminhada aí, rumo ao emagrecimento, rumo à nossa melhor forma, tá bom? Tchau!